Olha, estamos aqui na cidade de Tapetim, na sociedade da cidade de Tapetim, e eles estão aqui a fazer a morcela, porque hoje é o dia do jantar da morcela aqui. E a gente vai falar aqui com alguma gente e vamos começar por esta jovem aqui que a gente já se conhece, que é a senhora. Liduína Barcelos. Ó, senhora Liduína, há quantos anos ajuda aqui nesta festa? Talvez uns 10 anos, 15. Era o tempo da senhora Aiva Leal, da mother da Aivinha. Já ajudava nesse tempo com a senhora Margarida Souza. Já há muito tempo. Já ajuda aqui há muito tempo. Yes. Isto é uma tradição que eles têm, eles continuam. E são bem-vindos à festa de Tipton, because Tipton is free. You guys come for free, don't have to pay to come eat in Bruxelas, don't have to pay for the tourism on Sunday. You're very welcome, everybody. And it's our work. We work like it's A senhora Adelina, esqueci-me de lhe perguntar de que ilha é e que freguesia. Sou da Terceira, de São Bartolomeu. Eu sou sobrinha do meu tio Alexandre Martins, o meu pai era José Martins, São Bartolomeu. E a minha mãe era das Cinco, Maria Veríssima. Viemos para aqui em 1972, temos aqui já uns 40 e tal anos. Cheguei aqui no segundo ano, já me casei, já tenho uns filhos, já vou ser bisavó. Já vou ser bisavó. Para o dia dos 28 de julho vou ser bisavó, estou muito contente. 1972, até que faz agora este ano, é 50 anos. Yes. É muito bom. Eu vou fazer 50 anos de casada daqui a dois. Olha, pastora Adelina, pode chegar aqui um pouco para aqui e pode dizer mais ou menos o que é que estão a fazer aqui. A gente tivemos a cortar as morcelas e embrulhá-las em farinha para depois eles poderem fritar para tratar dessa gente toda. Vocês são convidados para vir cá e comer também com a gente. Obrigado, obrigado. Então está aqui a morcela já com a farinha a modo de fritar. Pois a gente vai falar com mais pessoas que estão aqui a ajudar e a trabalhar, ok? Olha, pois vamos agora falar com o presidente e o vice-presidente desta festa, que é o senhor Manuel Silva, Mike Faria. Senhor Manuel Silva, há quantos anos é que ajuda aqui nesta festa? E sei que está sempre aqui neste rol, mas agora estou-me referindo aqui ao dia da Morcela e da Matança de Tapetim. À volta de uns 10, 15 anos que eu ajudo aí aqui à comunidade, especialmente nos dias da matança, há 10, 15 anos, mais ou menos, entre 10 e 15 anos. Isto dá muito trabalho, não é? Isso é muito trabalho, muita dedicação e tem que ter pessoas como nós, alguns já uma mistura de alguns nascidos aqui, como o meu vice-presidente aqui, o Mike Faria, e eu, que sou nascido lá nos Açores, na Terceira, praticamente. A combinação dessa cultura, não é, de nós, de vir alguns de lá e outros cá nascidos cá, é que conseguimos fazer uma festa dessa maneira e gratuita para toda a comunidade. E Tapetim é uma das festas que hoje em dia pode ainda fazer isso. É verdade, porque em outros lugares levem o dinheiro para o prato, vocês aqui dão esta morcela, que já que estamos a falar nisso, mais ou menos em quantidade de morcela que tem aqui? Aquela senhora, a senhora Aiva Souza, fez à volta de 100 morcelas e elas estão para cá, são bastante grandes, mais ou menos à volta de umas 100, para ser cortadas e fritadas. 100 morcelas, é muita morcela para ter. Ok, aqui antes de eu passar aqui para o seu vice-presidente, esqueci-me de perguntar que freguesia e ilha é. Eu sou da Ilha Terceira e sou da freguesia da Veteira, talvez a melhor freguesia da Ilha Terceira, não é? Mas sou de lá e com muito prazer e tenho muito gosto de ser de lá. É interessante que o que todos dizem, a sua freguesia é a melhor, é a capital. Ok, and your name? Mike Faria. Eu vou falar um pouco inglês aqui, que ele é da terceira geração, mas é interessante saber. Ok? Mike, you are the third generation here, right? Yeah, third generation of the Farias here in Tipton. Yes.
So your grandparents came from Azores and Way Island? Terceira and my grandpa, my grandma, I'm not sure. I think so too though. My mom did also. My dad was born here, and I feel horrible that I don't speak Portuguese, but I'm trying to carry on the tradition. Mayo apparently thought highly enough of me to pick me for his vice president, which I really appreciate. And I'm sitting here listening to you guys talk, and I'm trying to get some of the words, but I can't get them all. But this is a great tradition the Portuguese people, the Portuguese heritage have, and it is a great group of men and women that work here. And I've always worked and helped, but never in the kitchen, you know. And also, I never really wanted to be part of a leadership or whatever you want to say. But it's just there's a bunch of people here doing, you know, all the work, and it's just, they're great people. It's good, because even you don't speak the language, but by keeping this tradition alive and have people like you, really, like you say, you're really enjoying what you're doing, it's already, you know, you don't have to speak Portuguese. It's good, because you can understand all that, but you live the tradition, and by helping, you show you part of your grandparents, and for the people it's seeing out there on the world, is seeing its people, and even they don't speak the language, they really like our tradition alive. So I want to thank you for that. Are you want to say anything? You want to send any message to the Terceira or any parts of the world? Do you have any friends or anybody? That's very cool. So I actually went to Terceira for the first time. I saw Manuel there actually a couple years ago, 4 years ago, with my father-in-law. It was great. I want to say this. The Azores is freaking beautiful. Like, me and my wife got married, went to Hawaii for a honeymoon. I swear I would go to the Azores now. It's the same tropical weather. It's so beautiful. And if I want to say something to somebody, it's the Mendez family. I grew up with them here, and then they moved that moved back to the Azores. Will they see this? That'd be great if they did. Carlos, Angela, Fatima's no longer with us. Joe, Gabriel. I hope they see this. This will be awesome. So we went back there specifically. Mario Samoyes made sure he was going to take us to see them. And they're from the same, how do you say it? Proxy. The same proxy? I don't know how you say it. That's my mom. Yeah. So I know Mario and Joe. Yeah, great. Y'all, everybody does, right? So I was driving the van, and Mario's telling me where to turn, and we got to see him, and it was great. I haven't seen him since I was 14 years old. You know what I mean? It was awesome. So I want to say hi to them. I hope they see it. Yeah. I'm gonna translate a little bit. Esta pessoa que me estava a dizer é da terceira geração. Nunca foi aos Açores, não a primeira vez há 4 anos, aqui com o seu amigo Manuel e outras pessoas que a gente conhece, que é os Simões, os irmãos. E ele diz que gostou muito da Terceira, ele gostou dos Açores, ele gostou de tudo o que fizeram, a família Mendes, que ele está a dizer, foi muito bom para eles, a comida, tudo que ele gostou de ir à nossa Terceira. Olha, pois eu vou só também fazer a mesma pergunta aqui ao Manuel, se ele quer deixar visitas ou mandar alguma coisa que lá para a Terceira ou para qualquer parte do mundo. Eu gostaria de mandar visitas para todo, tenho muita família lá na Terceira, mas principalmente queria convidar a nossa comunidade para comparecer na nossa festa aqui na cidade de Tipton, não é? Temos morcela, hoje bifes de fígado e sabulada, mas no domingo é que é o dia mais grande, que é o domingo, é o dia dos torresmos, das danças de carnaval. Vamos ter um grupo folclore também que vai dançar ao vivo às 11h30 da manhã. Vocês estão todos convidados para vir cá. Agora, além disso, eu queria agradecer a todos e queria mandar visitas para a Terceira e para o Canadá, que tem vários familiares no Canadá e na Ilha Terceira. E agradecer também ao vosso senhor por esse excelente trabalho que faz e ter vindo cá à nossa festa. De nada, o prazer foi meu. Eu só queria acrescentar, pronto, eu no domingo não vou poder estar cá, tenho outros planos, estou no Puismo, mas como vocês estão a ver, eu vou botar isto antes de domingo para saberem
que no domingo tem os torresmos e tem muita gente e a festa continua todo o dia e vai ter folclore, que vai ter palhinhos de dança, vai ter comédia. Só ele está a convidar como presidente para todos virem aqui à cidade de Tapetim. E é tudo grátis. E é tudo de graça, que não se paga nada. Pois, olha, meus amigos, vamos falar com mais pessoas aqui na cozinha. E a festa da matança da Morcela continua aqui em Tapetim. Olha, meus caros amigos, temos aqui duas donzelas, duas jovens que eu por acaso conheço uma bem, que é aqui a senhora Reisel Souza, que a gente já se conhece há muito ano, e ela está aqui sempre na cidade de Tapetim, ela vive aqui e vejo-a sempre mesmo aqui com a sua idade, mas bem disposta sempre aqui a ajudar nestas coisas que fazem aqui neste salão. Senhora Reisel, vai dizer de onde é e a gente depois vai conversar. De onde sou? Sou da ilha de São Jorge. Quer ser da terceira? Sim, eu estou rodeada de tantas terceiras que eu às vezes penso que sou da terceira. Não. Da ilha de São Jorge, das Manadas, nasci lá e vim de lá com 10 anos. Emigrei, fui para Medoeste. De Medoeste, meu pai e a minha mãe mudaram-se para Hillmore, onde eu tive lá a minha escola alta. E depois lá também é que eu depois conheci o meu marido, a gente casou-se lá e em 61, e depois mudaram-se aqui para Tapetim, e tem sido agora a nossa casa aqui em Tapetim nesses anos todos. Muito bem. E gosta sempre de vir aqui e participar e ajudar e estar aqui com tudo. Sim, a nossa comunidade aqui, a gente, como a gente diz, é um tão pequenino, mas com um coração grande. Essa gente é muito unida, é uma família aqui toda de roda de tepta, e Tolar também. Tá? Em Tolar também é a mesma coisa, com a gente é a mesma coisa. É mesmo isso. Sempre incluídos aqui, cada vez que eu venho aqui, sou sempre bem recebido. Então agora vá falar aqui com esta outra jovem, que é a sua irmã, que não conhecia. Portanto, como é que... Era casada com o seu marido, já faleceu. O irmão do meu marido. Duas irmãs. Duas irmãs, dois irmãos. Ok. A senhora como se chama? Margarida Souza. A senhora, há quantos anos é que está aqui nos Estados Unidos? Eu vim aqui para a América com a idade de 14 anos, já estou aqui há uns aninhos, já estou com 82. Mas graças a Deus, tenho muito prazer de a gente estar aqui todos juntos. É uma festa que a gente gosta muito, porque vemos aqui muita gente conhecida, todos muito amigos de nós, e não há nada como amizade uns aos outros. Por isso eu gosto muito, Nosso Senhor já me levou o meu marido, mas dou graças a Deus da família que Nosso Senhor me deu, e da maneira que a gente tem estado todos juntos. Fico muito obrigado e mando muitos beijinhos para São Jorge, muitos beijinhos para São Jorge, para todas as primas e primos, todas as famílias que a gente lá tem. Tenho muitas saudades de São Jorge, mas um dia gostava de voltar lá, se não o senhor gostar, e foi da sua santa vontade. Assim seja, obrigado. Eles vão ver também o meu vídeo lá, através do meu canal, e o António Ferraria, também, que é de lá, ele mostra as minhas imagens. Ele tem a minha autorização para as mostrar. Só, pronto, vai ser visto lá tudo. Olha, pois a senhora com 82 anos está muito bem disposta, e aqui com a sua irmã, isto faz gosto de ver. Pois muito obrigado por ter conhecido a senhora. Estamos aqui juntinhas, sempre juntinhas. Quando uma for a outra, vai-se aferrar a outra. Mas graças a Deus, uma família, que a gente tenha um amor a todos os nossos filhos, toda a nossa família. Ok, pois muito bem. A gente aqui, este jovem aqui ao meu lado, é o marido da senhora Reisel, o senhor Manuel de Souza. Como é que estamos, senhor Manuel? Está ok, quando for assim está bom. O senhor Manuel de Souza, muita gente o conhece, ele é da ilha também de São Jorge, e ele está sempre aqui envolvido aqui na cidade de Tapetim. Ó, senhor Manuel, o que é que diz mais uma matança e mais Morcela e tanta gente sempre aqui nesta festa? Porque é boa gente, aqui o Tapetim é boa gente. É verdade. Tapetim é uma cidade pequena, mas... Tem o coração grande. Tem o coração grande. E como se diz,
Antes poucos e bons que muitos ainda ter ruins, não tem? Ok, Sr. Manuel, queres mandar visitas lá para São Jorge e mandar-lhes para... Yes. Eu tenho muitos amigos em São Jorge e aqui na América. Eu fiz 98 anos outro dia, há 15 dias, e ainda me parecia que tinha tantos amigos. Assim é bom. Viraram aqui 500 e tal pessoas. Tem aqueles que vieram do Mesoeste, o António Moroas, mais os outros amigos. Boas que não esperava aqui. Oh, eu estive aqui muito aos presos, não esperava. E de pena, por acaso não soube, não estive aqui, senão também tinha estado, mas dou-lhe os parabéns dos 6 anos e tudo que te. Ok. Ok, meu amigo, a gente agora vai... A gente vai falar com outras pessoas e está pronto. É a minha neta. Aqui. Your name? Avery. Avery? Ok. Este senhor aqui que queria conhecer, olha ali para a avó. Diz alô. Diz alô a todos. Alô a todos. Ela também é a primeira vez que está aqui numa matança. Oh. É a primeira vez que está aqui. Tá. Ok, meus amigos, pois a gente vai falar com mais gente aí e vamos continuar a conversar neste dia de Marcela aqui de Tepetém. Até já. Thank you.
Olha, e agora para finalizar este dia que da Morcela aqui, aqui da Matança, vamos falar com a Aida aqui no hall da Tapetim. Ela que foi encarregada aqui da maioria de estudos, especialmente aqui da decoração, que está muito linda. Aida, tu vais dizer tu quem és e de onde és? Ok, o meu nome é Aida Souza, Leal Souza. E eu sou aqui em Tapetim e tenho vida, a minha vida toda aqui em Tapetim. Fui criada e nasci e criada no mesmo lugar onde aqui vivo. É bom, que bom. Olha, e vejo sempre que tu estás sempre aqui a ajudar e a tarafada com isto tudo. Tu é que fizeste aqui estas decorações e é que fizeste isto tudo aqui? Eu gosto muito de fazer o decorator flores. E a minha e a coisa toda mais importante é o Senhor Espírito Santo, que cada coisa que a gente tem aqui, a gente faz o honor a Ele e praise Him. So, é a razão. Muito bem. Oh, Aida, eu vou perguntar, que já fiz esta pergunta, mas serve para ir perguntar a ti para confirmar. Hoje, portanto, se fez ciscas de fígado, fez tudo, mas é o dia da Morcela. Quantas morcelas é que se fez para este dia hoje? 270. 270. Ok. Há pouco tinham dito 100, mas alguém tinha dito que era 200 só. Até foi quase 300 morcelas. É muita morcela. E repito, aperto para todo o povo aqui, que da comunidade e arredores, e eles não levam um centavo. É tudo grátis. Pois, minha parte, obrigado pelo convite. Deixo-te o microfone se quiseres dizer alguma coisa à comunidade e mandar as visitas a alguém. Ok, eu gostava de mandar visitas à minha família toda que está na terceira, nas Fontunhas, que eu vou mandar hoje à noite, talvez os retratos todos para lá que eu tirei desde de Moing aqui. E o resto, eu posso dizer em inglês? Ok. I would like to heartfully thank each and every person that comes in and helps. The ladies that I asked over and over again since 2016, they show up and they just give with their whole heart. That's why they're here. They love it. And all the men too that come in and they just want to give to make this the celebration that it is. So from my heart to everybody's heart, I thank them so much. And I hope that we can do this from, I hope we can do this from now on and alive and well and with good health. That's all we ask. Olha, eu vou só traduzir pouco da parte em inglês para os que não entendem. Ela quis só agradecer todas as pessoas que lhe ajudaram aqui. Isto é com muito trabalho e muito sacrifício. Foi muita gente a ajudar. Ela diz, claro, que embora que estivesse à frente disto tudo, mas teve muita gente amiga a ajudar. Só ela agradece do fundo do seu coração a toda a gente. Okay. Aida, hoje finaliza isto aqui, mas no domingo continua. Infelizmente eu não posso estar, mas para as pessoas que queiram cá vir, podes mandar dizer à tua família e às pessoas que eu vou botar isto antes de sexta, vai estar no YouTube. Okay. Para eles verem. Okay. Okay. I'd like to say one thing. I invite everybody to come on Sunday for lunch. Here we're going to have tojums, we're going to have beans, we're going to have green salad, and we're going to have those little crackly things called tusing. And I invite everybody from the surrounding communities to please come and join us and make it a day of celebration here on Sunday. Hoje outra vez ela está a convidar a todos que queiram vir. No domingo é o domingo o dia dos torresmos. Tem torresmos de carne e torresmos de toucinho. Ok? Pronto, eu despeço-me agora com um abraço para todo o mundo, com paz e alegria e até à próxima.